Você tá aqui com quem? Oi. Onde você tava? Caçando. Demorou mais do que eu imaginava. Quem tá aí? Entra aí. Ai. Ai. Que mãozinha forte você tem. Oi, Tommy. Olha quem chegou. Aqui, deixa eu pegar ele. Vem, pequeno. Beleza. Vem. Ah, pode deixar, deixa. Oi. Oi. Que bom te ver. É, você também. Ele tá ficando pesado. Tá mesmo. Essa bolinha tá fortinha. E a cidade? E a Maria? Ela tá bem. A gente... tá dando um tempo. Que pena. Não. A gente conversou bastante. É isso que nós dois queremos. Então. Senta aí. Eu quero te mostrar uma coisa. Eu venho jogando um verde há alguns meses. Um recém-chegado ouviu minha história. Falou de uma mulher com quem negociou quando viajava pela Califórnia. Disse que ela era forte feito um touro e viajava com um menino cheio de cicatrizes no rosto. E que os dois moravam num barco na praia. Bem aqui. Só pode ser ela. Não queremos saber disso. Tá tudo bem. Desculpa. Bom. Eu não posso ir. Eu sei. Tá legal. É fácil deixar ela pra lá quando vocês estão na maior mordomia. Ei. Aqui. Ela vai pagar caro. Tommy. Foi o que você falou quando voltamos pra Jackson. Tommy! Que piada. Segura ele, por favor. Vem. Vem cá, vem. Vem cá. Oh! Que porra foi essa? Nada. Puta que pariu, Tony. Você sabe pelo que a gente... Ah, me poupe. Ela fez uma promessa. Eu tô um pouco me fudendo. Eu sei muito bem, Jim. É bem a sua cara. Isso. Escuta aqui. Todo...
woke up in the morning about 9:30. The hacks in the bug is standing on the right. Jensen Gamer is standing around, taking little city to the bury. Detesto essas coisas. Nem me fala. Seu velho desceu a ripa em mim hoje. O que aconteceu? Outro sermão sobre as patrulhas. Não vai ali, não vai pra lá. Engraçado como ele fica envolvido sempre que chega a sua vez. É. Ela tá dando o maior show. Olha só, eu te dou 2 semanas pra vocês voltarem. Não vai rolar. Ela te falou alguma coisa? 1 semana, então. Ellie! Ei! Por que demorou tanto? Bom, eu tô aqui, não tô? Gina? Jesse. Vem. Aí, não esquece que vamos sair cedo. Não deixa de descansar. Sim, senhor. Você é escrota demais. Fala sério. Não vem com essa. Tá, eu tenho uma pergunta muito séria pra você. Eu tô muito fedorenta. Mais que a pilha do lixão. Ah, tá bom. Ah. E agora? Que nojo. Você adora. Todos os caras aqui dentro estão secando você. Vai ver, estão secando é você. Nada a ver. Acho que estão com ciúmes de você. Eu sou mulher. Não apresento risco. Eles deviam estar morrendo de medo de você. Oh! Aqui é ambiente de família. Desculpa. Desculpa. Na próxima, lembra que tem criança aqui. É, como se você fosse um grande exemplo. Era só o que faltava. Mais uma sapatão. O que foi que você falou? Ellie. Ei. Ellie, não. Sai fora daqui. Tira a mão de mim. Ei! Já chega. E você vem cá, vamos dar uma volta. E eles, hein? Isso não é problema seu. Você precisa tomar um ar. Você tá bem, garota? Qual o seu problema? Ele não tinha o direito... E você tem? Não preciso da sua ajuda, Joel. Tá. Ei. E aí? Nossa, já faz tempo que ele não dormia assim, né? Foi um dia e tanto.
É. Ele tá bem. Volta pra cama. A gente conversa amanhã cedo, tá? Eu tenho que botar um fim nisso. Você não deve nada pro Tommy. Eu não durmo. Eu não como, eu não sou que nem você, Dina. Quê? Você acha que é fácil? Por você e por ele, eu aguento. Eu te amo. Então prova. Fica. Não dá. Então o quê? É só pra ficar aqui sentada te esperando? Por sei lá quanto tempo, só pensando sem parar que você deve ter morrido? Eu não pretendo morrer. É, então, Jesse também não. Nem o Joel. Ei, para. Ei. Chega. A gente tem uma família. Ela não pode ser mais importante do que isso. Eu não vou passar por isso de novo. É você quem sabe. Constance 2425. Rua Constance 2425. Tá, Rua Constance. Agora é só... Ah, a gente olhou essa rua faz uma semana. Eu não acredito que você trocou uma pistola por isso. É uma pista. Aquele cara não viu nenhum vagalume aqui. Para! Tô com um bom pressentimento. Mas eu não. Vem. Vinte e quatro, dez. Não vai ser daquele lado. Ali é tudo par. Tá bom. Estamos bem. Talvez. Prepara! Tudo quieto agora. Ótimo. Sabia que tinha alguma coisa lá. Verdade. Muito cuidado. Vamos voltar a procurar a casa. 2425. Aê, garoto. Não tô vendo nenhum número. É. Só pode ser aqui. Né? Já serve.
Parece que está abandonada. Continua procurando. Pintaram o lado de dentro para parecer o lado de fora. Mas plantas não são assim. Parece como uma criança sonharia com o lado de fora. No mundo de antes, era comum decorar os quartos de criança assim. Meu pai pintou para mim uma selva toda colorida. Ah. A Yara ia amar. Aposto que ia. Talvez tenha outra entrada. Tá tentando ser positivo? Tô tentando ajudar. Você sempre ajuda. Rua Constance, 2425. É aqui. Tá, mas não tem nada aqui. Não, não tem como saber ainda. E que tal? Tá tudo vazio. É. É o que eu tô sentindo. Lembra da última vez que a gente foi na piscina? Ah, aquela vez que a gente quase morreu? Lembro vagamente, sim. Não sei se ajuda, mas eu também achei que a gente ia morrer. Não. Nada. Não tem nada mesmo? Não pode ser. Leve, acho que esse lugar já deu. Não, pera. Achou alguma coisa? Arranhões. Chega pra lá. Faz tempo que veio alguém aqui. Infelizmente, tenho que concordar. No geral, é um quartel bem legal. Acho que tinha um solar.